Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Quero convidar vocês hoje a me acompanhar em mais um evento aqui, mais um dia, mais um vídeo diretamente da FENATRAN 2022. E hoje com novidades, alguns momentos que para mim está sendo especial. Espero que gostem, me acompanhem, que tem muitas novidades aí para vocês, muita coisa boa e vocês, tenho certeza que vocês vão curtir. Vem comigo! Beleza? Então, mais um vídeo para vocês. Quero convidar vocês aí a nos acompanhar nesse vídeo. E estou indo agora a um encontro muito especial, onde eu vou conhecer um cara que é minha inspiração aqui no canal. É o cara que toda vez que eu faço o vídeo eu sempre lembro dele pela simplicidade, pelo profissionalismo e tranquilidade para mostrar as coisas boas Que tem nas estradas, mas também mostra as coisas ruins. Enfim, quero que vocês me acompanhem nesse momento histórico aqui no canal, o meu momento também, né? Ele é uma inspiração para mim, então gostaria que vocês me acompanhassem e vem comigo, vocês vão ver o que eu tô falando. Fala, galerinha, então, continuando o nosso vídeo aqui, hoje estou com um cara aqui que é minha inspiração aqui no canal, galera. Hoje eu tô conhecendo pessoalmente esse cara aqui, Kiko Bonese. E aí, galera? Esse é o cara. Imagina. Muito tempo aqui no canal, todo tempo sempre tentando ser o mais verdadeiro possível e sempre me inspirando em ti, Kiko. Queria que tu soubesse disso. Tá sendo uma satisfação muito grande poder te conhecer pessoalmente. Ah, legal. E gostaria que você desse um abraço nos meus inscritos também. Não, um abraço para todos os seguidores, né? Não deixe de assistir, acompanhe aí. E eu queria passar assim uma ideia para ele, né? Sempre para se passar a realidade. Isso aí. Não adianta enfeitar, criar um personagem e deixar de ser você. Tem que você ser autêntico. Mostra a mesma realidade. Ó, é autêntico, é verdadeiro isso tudo que eu tô passando para vocês. Então isso é bacana. Isso você vai conquistar um público verdadeiro também. As pessoas vão te seguir pelo que você faz e pelo que você fala. E se você está fazendo pro lado bom, pro lado do bem, as coisas acontecem naturalmente para as coisas boas acontecerem. Sim. Então, se a tendência é do canal crescer e você ter bastante seguidor, entendeu? E trazer bons frutos, é porque você vai falar a verdade, vai falar a realidade. Muitos canais aí, não vou criticar assim, mas às vezes não dá nem pra gente recomendar, né? Mas pra ti que tem um canal que instrui, né? Ensina, pega o pessoal lá, os motoristas, desde o começo até chegar a ser um profissional mesmo, para trabalhar no banco e trabalhar lá na empresa onde você é instrutor, né? E faz a linha Chile, né? Linha Mercosul. Cara, isso aí é um baita do trabalho, um trabalho assim que temos precisando mesmo, sabe? Nós estamos precisando. Tem muito motorista que ele está só pelo quinto dia útil do mês. Ele não se dedica. Mas quando você começa a colocar na cabeça desses caras que o caminhão ele dá esse resultado, a empresa também dá um benefício, e ele começa a se destacar, ele começa a enxergar assim, pô, é verdade tudo isso, né? Eu vou focar mais no meu potencial, porque você também tem o direito de crescer, tem o direito de ter as coisas. E aí, eu sempre trabalhei com funcionários. Depois de 20 anos que eu trabalhando numa empresa, o meu patrão me convidou para ser sócio do caminhão. E hoje eu tive a oportunidade, né? Tô aí como sócio do caminhão. E
quem sabe um dia ele seja 100% meu, por enquanto só 50%. Mas estamos no caminho, não estou perdendo o foco. E eu desejo para cada um que tem o interesse de ter as coisas também, de não perder o foco, e ir atrás do seu objetivo. Com certeza. Sem palavras de agradecer. Obrigado por participar do nosso canal aqui. Um canal pequeno que começou há pouco tempo, né? A gente tenta mostrar sempre o melhor. Eu virei instrutor, acabei não conseguindo fazer tanto vídeo lá no canal, mas eu sei que o que eu estou aprendendo, estou repassando isso. É, e você hoje também pela Volvo, mostrando o que esse caminhão tem de bom, o que, que dá para fazer via telemetria. Eu vejo que você está trabalhando muito em cima de telemetria, que hoje é minha especialidade também. Então, assim, ver motoristas que estão chegando agora, trabalhar com tecnologia, trabalhar de uma forma 100% de qualidade, isso aí não tem preço que pague, né? E a gente está podendo repassar isso aí. É. E tem que estar atualizado, né? Tem que estar atualizado. A tendência agora é tecnologia, é muita coisa envolvida, né, com isso. Da tendência, vocês podem ver que tem caminhão elétrico hoje aqui. Está vindo o Euro 6. O Euro 6 promete, ó, caminhão top para condução, para economia e durabilidade. Tá? O retorno vem, até para o frontista mesmo. Então, quem está no ramo, está trabalhando com o Volvo, né? Se dedica aí nas atualizações aí das tecnologias, porque você não vai se arrepender. Você vai estar sempre no mercado, independente da idade do motorista. Galerinha, Kiko, brigadão mesmo. Sem palavras. Sempre quis ter você aqui no nosso canal e agora consegui realizar esse sonho. Nunca é impossível, né? Beleza. Nunca é impossível. Valeu. Obrigado a todos. Fala, galerinha, beleza? Tô aqui com o seu Otto, vendedor da Iveco. Tudo bom? Então esse é o cara que mostra aí pra nós a qualidade do novo Iveco. Eu tô tentando conhecer um pouco. Você sabe aí do outro lado que eu conheço muito Staff, Volvo, mas Iveco eu não conheço, então a gente tá hoje aqui, né? Até representando a Transportes Grau também, para dar uma olhada nos caminhões e ver o que a gente pode trazer, o que esse caminhão pode trazer de benefício para nós aí e a gente repassar para frente também, né? Eu tenho certeza que ele vai gostar muito, porque o veículo hoje traz muita tecnologia embarcada, um desempenho fantástico, economia de combustível, segurança, tudo que vocês podem imaginar nesse sentido, o carro melhorou. Na verdade, é um salto de qualidade com relação ao produto. É uma nova era da Iveco no Brasil. Olha aí, galera. Então, a gente está aqui agora no pátio de testes da Iveco. E eu vou subir no caminhão, vou dar uma volta ali para ver um pouco dessa tecnologia que ele está nos passando aqui e sentir um pouco esse caminhão aí, né? Vamos lá com nós? Nos acompanha? Vamos lá. Galera, vamos lá, então. Vou mostrar para vocês aqui o caminhão que a gente vai andar. Um Iveco 480. Tá aí o seu Otto aí, que vai nos acompanhar. Um S-Way. Tá aqui, galera, S-Way 480. Deixa eu mostrar a nave antes de a gente entrar pra dentro do caminhão. Aí que topzera. Olha lá. Vamos lá então pra embarcar. Vamos ver o que esse caminhão pode nos proporcionar aí. Vou ter o orgulho aí de, na Fenatran, fazer um test drive com esse caminhão. Então estamos dentro do Iveco aqui. Deixa eu mostrar pra vocês então. Painel. Tá? Qualidade do caminhão. Detalhe, o seu Otto aqui e o... Carlos. E o Carlos, que é instrutor da Iveco, estava me falando o seguinte. Quatro estágios de freio motor, 610 cavalos. Eu tento focando neles, para vocês não estão mentindo, galera. Porque 610 cavalos é muita coisa. O freio motor para o veículo. Simplesmente ele para o veículo. Chega a parar o veículo. Então vamos lá. Para quem me conhece, sabe que a minha especialidade hoje é a minha forma de trabalhar em cima de freio motor. Então eu vou testar o caminhão para ver se realmente ele vai dar isso aí. Óbvio que a gente não tá com uma carreta engatada, mas vamos tentar trabalhar com ele. Galerinha, eu vou ligar o caminhão então. Então aqui, ó, ele tem uma chave engatada e a gente vai ficar pressionando para ligar o caminhão. Beleza? Agora deixa eu ver, que eu não sei aqui como que é. Como é que eu faço para colocar no drive? Isso. Para colocar no drive, você pode pressionar o D. Tá? Pressiona o D? Isso. Uma vez só, ele já vai engatar lá. Esse veículo aqui, que ele tem agora uma curva de pedal totalmente calibrada para nosso relevo brasileiro, então ele é um pedal bem sensível. Então, okay. O que a gente vai fazer? A gente vai sair aqui no modo creep, que é o modo creep, ele simula um carro automático, porque a gente está bem perto ele da cancela. Então a gente vai sair tranquilo.
Quando a gente passar a cancela, aí você só encosta no acelerador pra você ver como que tá o torque do motor. Tá, eu não vou tocar no acelerador agora? Isso, a gente só vai fazer uma simulação de carro automático. Tá. Então vamos lá. O estacionário, modo creep. Pode soltar o estacionário. O estacionário aqui. Tá? Aí. A gente vai utilizar o modo creep pra sair, que é a simulação de um carro automático. Ok. Tá? Aí a gente vai colocar. Tá vendo aqui que tem uma cabine acesa aqui? Tá? Então ela tá meio apagada, a gente vai fazer ela ficar branca. Você vai só dar um toquinho no acelerador, quando ela acender, você pisa no freio. Só um toquinho. Aí, pronto. Agora já tá acionado o modo creep. Então a gente vai manobrar ele aqui, você só vai controlando o freio. Ele vai acelerar sozinho. Como um carro automático. Você tira o pé do freio e ele começa a andar. Sim, correto. Então vamos lá. E detalhe, se a gente tivesse com carga, ele conseguiria sair nesse modo creep também. A mesma coisa? Mesma coisa. Interessante. Aqui ele já parte em baixa rotação, rotação de marcha elétrica com 1.220 N de torque. Metade do torque do motor já não, tá quase não disponível. Vou tocar no acelerador, né? Não. Deixa. Tá tocando. Isso. Aí você pode acertar ele com passar no meio. A faixa de rotação dele, pelo que eu tô vendo ali, parte de 900 ou tô? Parte de 900, a faixa de transição. A 1.400? Isso. 1.500, 1.600. Então são... Deixa eu ver 700. Aqui. Posso acelerar ele? Pode, pode encostar no acelerador. Ele é bem sensível. Bem sensível mesmo. A gente tá saindo modo eco aqui, a caixa... Ele tá trabalhando em torque, faixa baixa. Isso. Vamos lá. Caminhão bem confortável, galera. Banco bem ajustado. Gostei disso aí também. Eu já tinha feito um test drive há uns 3 anos atrás no Iveco. Vou confessar para vocês que na época eu não me agradei. Não, não se agradou. É, hoje eu tô sentindo um outro caminhão aqui, né? Sim. Hoje a gente tem um cursor 13, agora a injeção como rail, por isso que ele é mais silencioso. Entendi. Não é mais bom de bico. Esse carro não tem EGR, não. Ele não faz todo o trabalho a partir do motor, não tem regeneração. Então você não precisa ficar se preocupando com regeneração. Sim. Pois é, isso é uma das coisas que mais hoje atrapalha em algumas marcas de caminhões. A tal de regeneração. Aquilo ali é um caos na minha vida, lá como instrutor da empresa. Além de aumentar o consumo de combustível, ele te traz... uma manutenção maior, né? Ele vai entrar sozinho na hora que eu tirar o pé do acelerador? É que a gente diminui ali. O eco roll, ele vai conseguir só entrar acima de 25 por hora, acima de 7 por marcha. Então. Pode acelerar mais um pouco. Acelera. Aí pode tirar o pé. Tira o pé. Vamos ver. Ele não acionou ainda. Já jogou. Já jogou? Já. Mas ele não cai a rotação? Já caiu. Olha lá. Ah, tá certo. Tô olhando lá de errado. Vamos ver se... Galerinha, só pra vocês saberem. Você sentiu que a câmera aí mexeu? Por quê? Porque eu não pisei no freio. Sabe o que eu fiz? Puxei o freio motor, só que eu puxei lá no terceiro quarto, não precisaria, né? Foi por isso que ele deu essa sentada. Então assim, galera, vamos fazer o retorno lá fora, lá. Eu puxei de gosto, tá? Eu só, se tivesse 610 cavalos, claro que ele não deve ter acionado 610 cavalos, né? Porque nem tem necessidade, mas ele vai sentar à frente, de fato. E a rotação também não tava para isso tudo. Com certeza, eu entendi isso aí. Mas eu já deu para ver que o caminhão realmente segura. Ó, um exemplo, vou puxar um estágio só. Ó, não deu ainda. É por causa da velocidade também, né? Isso. Ó, você tem que estar além de 25 km por hora. Mas ele tá igual parando, ó. Mas dá para ver que o caminhão realmente para. Sim. Sexta marcha. No quarto estágio ele busca até a primeira marcha para parar. Sétima marcha. Cara, eu gostei do caminhão. Achei um caminhão interessantíssimo. Teria que ver a faixa de consumo, isso aí, né? Isso eu acho que é algo que a gente precisa também entender um pouco mais. Mas é bem interessante. Hoje quando eu falei pro meu patrão que eu tava falando do Iveco, galera. Sim. A primeira coisa que ele falou, o caminhão tá bonito demais. Sim. Tá lindo o caminhão. Então, é bem isso mesmo, o caminhão, por fora a estética dele tá top. Sim. Internamente tá um caminhão bem agradável. E certamente
se falar em segurança, eu acho que ele veio com uma qualidade diferenciada, né? Sim. Segurança, a gente também tem o ADAS, que é o sistema de segurança, que tem frenagem de emergência. O que que seria? O ADAS, ele tem... Esse aqui não tem o ADAS, não é o mais completo. O ADAS, a gente tem uma câmera posicionada aqui e um radar no para-choque. Então, por exemplo, quando o veículo estiver se aproximando, próximo de algum veículo na frente, para evitar uma colisão, ele primeiro avisa para o motorista, avisa sonoros. Depois, conforme o veículo for se aproximando, se o motorista não tiver uma intervenção, ele corta a aceleração. E por último, se o motorista não fizer nada, ele freia o veículo instantaneamente para não bater no veículo da frente. Pô, interessante, show. Segurança em primeiro lugar, né? Eu gostei desse formato também aqui, né? É, com start-stop, uma chave só, conecta a chave. Sim. Ali. É, não é aquela de aproximação, né? Não. Porque você tem que ter a chave, mas igual já é um diferencial, né? É uma questão de segurança essa chave aí no seu painel, tá? O que que é o sistema ROC? O sistema ROC. Esse botão, ele vai ativar uma função no câmbio, por exemplo, se a gente tivesse uma situação de... Vamos lá. É, a gente está subindo atrás de outro caminhão, a gente teria torque para terminar subindo carregado, porém o caminhão da frente, ele perdeu velocidade e fez a gente parar no meio da subida. A gente não consegue sair porque a gente está muito carregado. A gente tenta sair, o caminhão não vai. O que a gente faz? A gente aciona esse modo ROC. O que o modo ROC faz? Ele deixa a rotação do motor subir e a caixa de transmissão, ela solta a embreagem mais rápido. Por quê? Para o veículo ter o torque e conseguir sair. Entendi. A gente pode... Tá. E tudo isso é feito eletronicamente. Tá, então seria... Ele eleva a rotação... sistema de partida em rampa quando você está carregado num aclive. Tá, e aí ele eleva a rotação para alta. Isso. É isso? Mais ou menos isso aí. Dá potência no caminhão. Isso. É como você pegar o seu veículo e soltar a embreagem de uma vez para ele sair rápido. Entendi. Isso é para situações de extremo, quase que o caminhão não consegue arrancar. Você tem essa função. Entendi. Você pode conjugar com o bloqueio diferencial para dar mais aderência, hein? Sim. Para as duas rodas tracionarem ao mesmo tempo. Então você tem esse recurso agora também. Show. Show mesmo. Ainda tô olhando pro painel aqui. É, multimídia, show também. Com essa multimídia você faz todo o controle do veículo por ali também, tá? Sistema telemetria. De telemetria, é, faz tudo. O que ele oferece na telemetria, direto na multimídia? Você consegue ver aqui que a gente consegue ter a avaliação do motorista também. Deixa eu ver se ela vai entrar. Tá vendo? A gente consegue ver quanto de combustível a gente está poupando, se o motorista está conseguindo ter uma direção segura. Sim. Tá? Então, por exemplo, se você desse uma aceleração brusca, sua nota aqui ia cair. Entendi. Então, isso aqui é para o motorista, ele vai acompanhando a nota dele durante a condução. Show. E lá no Iveco On, a gente tem mais informações. A gente tem até informações como de quantas vezes o motorista usou o Eco Roll, quantas vezes utilizou o freio motor, quantas vezes pisou no freio. Tem várias informações lá no Iveco On. Me diz uma coisa, eu tô sentindo que toda vez que eu tiro o pé do acelerador, ele parece que freia. É algo dele mesmo? Isso, é dele mesmo. É dele mesmo? Uhum. Eu tô sentindo, eu não tô com o freio motor puxado, mas eu senti que ele... Isso. Ele tá freando. Isso aqui, era aqui, né? Aqui na primeira. Pode virar na grade aqui mesmo. Opa. Se você quiser dar ré, ele vai acionar o modo creep sozinho, ele vai sozinho. Aí, tá bom. Opa. Ah, tinha um scan atrás. Ele se apavorou. Agora só segurar. Ah, fica pressionado. É, aí. Perfeito. Muito bom. Gostei do caminhão. Galerinha, então, dei uma volta no Iveco. Gostei muito do caminhão. Muito bom mesmo. Caminhão macio, diferenciado, o sistema ali de partida. Diferenciado, achei algo inovador aí. Por mim, pela minha parte como instrutor hoje, eu acho que é um caminhão que vai fazer diferença aí para o mercado. Vai fazer diferença talvez para as transportadoras também, né? Mais segurança. Então, assim, tem muita coisa assim analisada, né? Talvez para um transportador antes de comprar, mas no geral o caminhão está incrível, assim, muito, muito diferente daquilo que tinha antes, né? Para quem conhece o Iveco, não que o Iveco seja ruim,
Não que o Iveco seja ruim, né? Mas pra, dependendo da operação, muita gente ainda achava que tinha pouca tecnologia. Não sei se o, se o instrutor aqui acha isso também, né? O caminhão anterior ele tinha um pouco menos de tecnologia. Tinha bem menos tecnologia, né? A gente não tinha um, um sistema de partida de rampa, a gente não tinha um controle de tração. Então aqui esse caminhão ele tá com bem mais tecnologia que o Highway. Com certeza. E aí agora então, com essa novidade aí, é, se tornou um caminhão muito competitivo hoje no mercado. Vamos virar aqui, vamos dar mais uma voltinha, peraí. O seu Otto aí, ó, o vendedor da Iveco também tá dando uma volta, né? Enquanto isso eu vou mostrando para vocês, então, o sistema de telemetria interno do caminhão, né? Ali, vamos colocar o drive para ir para frente, neutro, ré, né? Esse sistema start-stop, é... aqui tá o levante de eixo, é... deixa eu ver mais... Vamos ver o que tem aqui, tá aqui tá o manequim da carreta, estacionário lá. Lá tem o sistema de bloqueio, acho que é isso aí, né? Isso. Sistema de bloqueio pelo sinal. O painel aqui bem interessante, bem bonito também, todo digital aí, ó. Bem legal. Faixa de rotação de 900 RPM, então um caminhão que trabalha de baixa, que é nova, os novos tempos agora, praticamente todas as marcas estão lançando caminhões com faixa de 900 RPM, onde está fazendo uma melhor economia, né? Trabalhando com torque mais baixo. Sistema bem diferenciado, né? É, o que mais aqui para falar para vocês? Então, a interna do caminhão tá muito legal, muito bonita. Essa parte aqui do, do o volante, cara, o volante tá incrível também. A pegada do volante tá muito boa. O volante vem reto aqui na base para aquele condutor que tem um pouquinho mais de parede abdominal, né? Ele não ficar sacrificado. Então, assim, e além de ser multifuncional, tem todos os sistemas, a gente controla o caminhão todo daqui. Eu tava olhando isso aí, ó. Entendeu? É, assim como qualquer automóvel de luxo, ele tem todos os comandos no, no volante. Com certeza, show, show. Cara, assim, ó, primeiro quero agradecer o seu Otto pela oportunidade de estar aqui, tá? A gente tá pegando informações até para levar para a empresa também, né? É, agradecer, eu me fugiu o nome novamente, Carlos. O Carlos, que é instrutor aí da Iveco, que também não tá passando essas informações.